Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um episódio de Nosso Mundo. Acho que esse é o episódio número 3 da série, galera. E vocês estão se perguntando, Felipe, o que faz fazer hoje? Eu vou fazer uma sala de baús, galera, só pra vocês organizar os nossos itens. Eu ia dormir pra surfa parar, mas não tem como. Eu vou mexer aqui na praça, cara. Eu vou mexer em off, cara. Mas enfim, eu queria fazer meio uma sala de baús, cara. Aí vocês perguntam, Felipe, aonde vai fazer essa sala de baús? Eu vou passar aqui embaixo, galera. Só que o problema é só ter que fazer escada de mão. E até vou ver se tem aqui trafego que eu posso aproveitar e eu tenho trafego. Gente, eu fiquei só com arcaço e o que eu irei pegar é madeira. Eu irei fazer essa sala com madeira de eucalipto, galera. O que eu só irei pegar é madeira de eucalipto, cara. Eu ia fazer com a nova com Nether, mas não, cara. Eu acredito que vai demorar aqui pra eu pegar as árvores. Então eu vou colocar meio que uma pausa no fit e vou pegar o que eu preciso, tá? E lembrando, se existe uma possibilidade, galera, eu coloco um portal com Nether na sala de baús, tá? Não faço um portal com Nether, só pra vocês poderem ir com Nether de outra forma. Sem sair de ter esse caso. E morreu. Foi você que me matou, seu vacilão. Isso, galera. Peguei o que eu preciso. Por enquanto é só com isso que a gente vai trabalhar, mas acho que eu vou pegar mais essas duas árvores só de precaução. Então, galera. O que eu irei fazer agora é caçar. Só que irei ter que pegar comida primeiro. Por que se esperem aí? Ah, eu tenho um aqui. Então eu vou acabar fazendo com aqui, galera. Eu não sei o quanto esse bloco que eu vou acabar caçando. Mas acho que eu. Que eu posso ter esse pet, então bora. Que a minha caça fosse o corregor, quer dizer, minha caça não, eu queria que a sala de baús
fosse meio que um corregor, mas se eu passei é quase diferente, não será corregor. Tá ficando de noite, galera, só que eu vou trabalhar mesmo assim. Vou chamar minha casa aqui, aí eu vou uma descansada. Então, galera, eu vou tirar colocar essa pedra e fazer. Mas tirar-se aqui no meio irá ser de madeira. Quer dizer, aqui no meio será de pedra, de preto escuro. O que eu penso é usar madeira com nether, que eu acho que é justamente isso que eu vou fazer. Isso, galera, o que só faltou o teto. Mas o teto sente. Eu vou assim. Vai ser de madeira também. Só não vou... Só não vou fechar aqui, porque aqui eu vou calçar um pouco de laço, galera.
Opa. O que que ficou fácil? Certo, aí os baús, galera. Porque por enquanto ficou assim. O portal com o Nether, até que eu pusei aí pegar o Psyche. Mas a sala dos baús vai ficar assim por enquanto, cara. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Os baús eu coloco em off. Falou.